paredões, como Arquimedes, quarto da pregadeira. Vai achando que é fácil conviver quando esquecer um grande amor. Vai achando de boa trocar o meu beijo pelo de outra pessoa. Quando a saudade bater, cê vai chorar, vai beber, vai ligar. Te odeio tirando sua roupa, mas em quatro paredes, no quarto escuro, você vai ouvir um eu te amo por segundo. Eu vou falar que não quero beijando sua boca, falar que te odeio tirando sua roupa, mas em quatro paredes, no quarto escuro, você vai ouvir um eu te amo por segundo. Isso é o Coringa dos Paredões, como Arquimedes, quarto da pregadeira. Vai achando que é fácil conviver quando esquecer um grande amor. Vai achando de boa trocar o meu beijo pelo de outra pessoa. Quando a saudade bater, cê vai chorar, vai beber, vai ligar.